In his first visit to China as president, he recognizes China's vital role in aiding African development. As bilateral relations have been upgraded to a strategic partnership, he looks forward to wider cooperation in technology, education, healthcare, and agriculture. President Umaro Sissoco Embaló of Guinea-Bissau sat down for an exclusive interview with Leaders Talk. Hello and welcome to Leaders Talk, where we meet leaders, thinkers, and trailblazers. I'm He Yanke. Today, we have the honor of speaking with the president of Guinea-Bissau, Umaro Sissoco Embaló, during his first visit to China since taking the office. President Embaló has emphasized that China is a crucial partner for Guinea-Bissau and that the two nations share profound brotherly bond. During this visit, what impressions has China's remarkable development and transformation left on him? As a nation rich in resources, what developmental path does he envision for Guinea-Bissau? Amid the current complex international landscape, what role does he foresee for Guinea-Bissau and African countries on the global stage? Let's explore these questions in our conversation. 恩巴勒总统您好，非常感谢您接受高端访谈的专访。 这是您就任总统以来首次访华，但是我知道此前呢，您已经来过中国有几十次哈，这一次访华感受有什么不同吗？ Sí, claro que tengo. Ainda tenho que agradecer esta entrevista que é muito importante para nós. Eu penso que esta visita há uma grande diferença, porque agora, enquanto Presidente da República, estou a fazer a minha primeira visita de Estado à República Popular da China. Isso é muito importante para mim e para a Guiné-Bissau também. Eu vou amanhã. 说到您去上海的行程，我也注意到其中包括参观中共一大会址。中国共产党第一次全国代表大会宣布了中国共产党的成立，为什么会专门选择去参观这里？ Eu penso que é importante, né? Nós sabemos quando fizemos ou fazemos uma visita de Estado, e temos que fechar com chave de ouro a visita. E é com prazer que vamos visitar, portanto, a primeira sede do Partido Comunista Chinês, não é? Porque sabemos que o Partido Comunista Chinês é que está a liderar a China desde a criação do Estado da China, que é importante fazer essa visita à primeira sede do Partido Comunista Chinês. 而且后续呢，我看到您还要参观华为的研发中心、上海的松江大学城，是不是在这样一个参访的过程中，也是在寻求一些未来的合作机遇？ Já temos todos os tipos de cooperação com a China. E é importante sempre, e de facto também vamos visitar a sede do Huawei. Nós sabemos que o Huawei é uma grande multinacional chinesa, né? E antes de vir, recebi o diretor África do Huawei e o representante do Huawei na Guiné-Bissau. E queremos abrir um sucursal do Huawei também na Guiné-Bissau. É por esse interesse que vamos visitar, portanto, a sede do Huawei em Xangai. E a Universidade também de Xangai. Guinea-Bissau, with its rich history, was once part of the ancient Songhai Empire in Africa, but became a Portuguese colony in 1879. In the 1970s, the Chinese people staunchly supported the struggle of the people of Guinea-Bissau for national independence and liberation. This friendship, forged by the leaders of both nations, has been a valuable asset for both countries. In recent years, Sino-Guinea-Bissau relations have deepened, with practical cooperation expanding in traditional fields. On the afternoon of July 10, President Xi Jinping held talks with President Embaló at the Great Hall of the People in Beijing. The two heads of state agreed to upgrade relations between China and Guinea-Bissau to a strategic partnership. President Xi pointed out that China supports Guinea-Bissau in exploring a development path suited to its national conditions and is ready to carry forward traditional friendship, consolidate political mutual trust, and expand practical cooperation. As President Xi underscored, China and Guinea-Bissau will steadily expand cooperation within the framework of the Belt and Road Initiative in new fields such as mining development, energy, as well as the blue economy and the digital economy.
您曾经说过，几内亚比绍和中国是好兄弟、好朋友，愿同中方一道努力，不断推动两国关系取得更大的发展啊。您用什么样的关键词会来形容两国的友好关系？Yo pienso que es importante siempre Guinea-Bissau lado a lado con la República Popular de China. Y nos tenemos varios acuerdos, até de concertación política y diplomática, y siempre alineamos as nossas posições no Concerto das Nações. Isso para mostrar a relação que nós temos com a China e a China também para a Guiné-Bissau. 这一次呢，两国的关系会有新的定位，您会如何去理解两国关系的这种新变化？ Isso é muito importante. Nós temos a noção o que a China representa para o mundo, e não só para a Guiné-Bissau. E a China tem o peso, para não esquecermos que a China faz parte dos grandes países do mundo.Que é um membro permanente do Conselho de Segurança das Nações Unidas e sempre China tem defendido a posição da Guiné-Bissau nas Nações Unidas. E sempre que solicitamos a posição que a China tomasse uma posição a favor da Guiné-Bissau, tomou sem hesitação. E nós também sempre fizemos igual.Were you worried about your life at that particular time? Not at all. Excellency, thank you very much for your time. What is your assessment of the state of the continent today? Africa has the potential to power itself. Excuse me.360-degree profiles of industry movers and shakers, tech mavericks, and policymakers. We drill down on their success. We ask how they set strategy and how they navigate in an increasingly competitive market. Real talk, real business. Join the conversation.Biz Talk.Only on CGTN. Images may appear to be identical, but looks can be deceiving. The difference is not always obvious. It has to be discovered. There are always different sides to a story. We put the focus on the details. To see more, to understand better.CGTN. See the difference.其实早在几内亚比绍争取国家独立和民族解放的时期，两国人民就已经建立了非常深厚的友谊。几内亚比绍的国歌，这是我们最爱的国家，它的乐曲非常的激昂奋进啊。这个曲子的作者就是中国作曲家小河。不知道您如何评价这样一个两国之间的缘分以及友好关系的见证？ Isso é para ver como a China sempre acompanhou Guiné-Bissau para, portanto, a implementação do Estado da Guiné-Bissau. A China começou com o país antes da proclamação da independência da Guiné-Bissau. Não é só questão do hino. Eu lembro-me o nosso líder, o fundador da Nacionalidade Guiné-Calver, América Lopes Cabral, quando veio aqui, trouxe com ele.Alguns jovens que foram treinados, os primeiros militares treinados na altura guerrilha do país EC, foram treinados na cidade de Nanjing, não é? E esses foram desenvolver a luta de libertação na Guiné-Bissau. São os nossos heróis hoje.
中国和几内亚比绍都是发展中国家，合作潜力非常的巨大。去年我在上海进博会采访的时候呢，我就看到了来自于几内亚比绍的腰果，而中国是专门为包括几内亚比绍在内的一些发展中国家提供了免费的展台，能够使这些国家的特色产品更好的进入中国市场。今天其实我们也专门带来了几内亚比绍的腰果。虽然每一个腰果都很小，但是我知道这是几内亚比绍的支柱产业，有80%的人口从事着和腰果相关的行业或者是工作，所以今天特别想请您介绍一下，还有哪些几内亚比绍的特色产品您想推荐给中国消费者？Temos, fiquei muito contente em ver, portanto, que o senhor jornalista conhece bem o nosso produto que é caju. Também temos mangas, abóboras, batata doce e não só. Produzimos também o arroz e graças, portanto, à técnica chinesa que nós temos na Guiné-Bissau. E nós temos uma boa qualidade, não é? De castanhas de caju, que sempre temos exportado na Índia, Vietnã. E hoje, cada vez, aparece mais exportação para a China.说到农产品的合作，其实中国从1998年开始一直向几内亚比绍派遣农业技术专家组，迄今为止呢已经派遣了超过230多名专家哈。那我们也注意到他们在当地呢选育了水稻品种37个，而且指导一些地区来试种水稻取得了不小的成绩，比如说单产是从每公顷1.4吨增加到了4.9吨。所以您认为中国专家在帮助充实几内亚比绍米袋子的过程中还能够提供什么样的帮助？如何来评价双方在农业领域的合作？Uma cooperação muito frutífera, muito importante para o desenvolvimento agrícola na Guiné-Bissau. E nós, graças à China, fizemos cultivo de arroz 2 vezes por ano, tanto na época seca como na época chuvosa. E isso demonstra de facto que nós estamos a aprender muito com essa experiência.的 China no domínio da agricultura。刚才你也提到了，几内亚比绍呢有很多的农产品也可以作为特色产品来出口。那对于未来中国与几内亚比绍之间的经贸合作，您有什么样的期待？Nós temos que aumentar essa capacidade e já temos essa cooperação de exportação para entre Guiné-Bissau e China, não é? Isso é só aumentar e passar, portanto, a outro nível, não é? De cooperação. Mas nós temos grande cooperação entre Guiné-Bissau e China.说到中国原几内亚比绍的医疗团队，应该最早的一批是1976年派出的哈，所以这些年来已经有超过数百位中国医生，接力这样一个改善民生的长跑。去年5月，在您的总统府，您向中国医疗队颁授了合作与发展国家荣誉勋章，您还记得当时的情景吗？Sim, é por isso que eu atribuí, portanto, esta medalha de ordem nacional cooperação e desenvolvimento a esta equipa médica chinesa.E não só porque a China enviou e também como nos formou vários médicos aqui na República, são muito bons médicos. 另外呢，说到中国和几内亚比绍之间的一些基建项目的合作啊，我们看到有些项目呢已经交付完工，有些项目还在稳步的推进。我在这儿也准备了一些照片，这些照片呢都是您当时在工地现场视察时候留下来的影像，比如说这个是几内亚比绍板丁渔业码头当时移交时候的照片。您在这里，这是您当时剪彩的一个瞬间哈。这个呢是几内亚比绍西非沿海公路，也是比绍至萨芬这个路段的奠基仪式，您应该还有印象。这个应该是您在现场视察的一些画面。对于这些基建项目的进展，包括您在现场视察，有什么样的感受？Muito bem, fiquei impressionado com essas fotografias.É verdade que a China tem financiado, ou tem construído, ou tem participado no desenvolvimento infraestrutural na Guiné-Bissau. E nós, e eu ainda como Presidente da República, portanto, inaugurei vários projetos realizados pela República Popular da China. E também, no próximo mês, vou inaugurar a primeira autoestrada da Guiné-Bissau, Bissau-Safin, que é construída.financiado pela República Popular da China, construído como empresa chinesa. 我们看到几内亚比绍呢是在2021年同中国签署了共建“一带一路”合作谅解备忘录，在2022年的时候呢又加入了全球发展倡议之友小组。所以您认为共建“一带一路”倡议将会给几内亚比绍，包括整个非洲，带来什么样的新机遇？E Guiné-Bissau não pode ficar de lado. E nós andamos num caminho globalizado.
y estamos seguros, siempre donde aparece China y tenemos la noción que Guinea-Bissau tiene lugar de él en esa organización. Es por eso que nos participamos y siempre faremos parte de cualquier organización de la China a la cabeza. 去年8月在中非领导人对话会上，习近平主席也是宣布了一系列支持非洲的计划。这些计划包括支持非洲工业化倡议、助力非洲农业现代化计划、中非人才培养合作计划。您认为这些计划能够如何去为非洲的经济发展注入更多的动能？ Sabe que África nós temos uma estratégia, um plano, portanto, global. E, independentemente, no caso multilateral, e temos também bilaterais entre a China e a África. E, em próximo setembro, vamos reunir aqui na cidade de Pequim o FOCAC, não é? Onde a Guiné-Bissau estará representado e também todos os países africanos, porque quando se trata de China, todos os países mostram e manifestam a vontade e o interesse em participar, porque sempre andamos lado a lado com a China. E China nunca nos diz, é para vocês têm que nos seguir, temos que andar lado a lado. 习近平主席也是多次强调，中国同非洲国家是休戚与共的命运共同体。无论国际风云如何变幻，中国都将坚定奉行对非友好政策，中方坚定捍�ei发展中国家的利益。那非洲呢，是发展中国家非常集中的大陆。您觉得中非之间的团结合作，在当前的世界局势之下，将会给发展中国家、给世界带来什么样的影响？ Eu disse e reafirmo a importância que a China tem para o desenvolvimento africano. 54 países africanos, não há nenhum país onde você chega que não vê uma coisa realizada ou construída pela República Popular da China. Isso demonstra de facto de que China é o país mais presente no continente africano e com o maior número de embaixadas também no continente africano. Isso mostra um interesse que a China dá para a África. You're watching breaking news on CGTN. The latest market-moving headlines from around the world. Welcome to the world today on CGTN. Each day, there are millions of stories. Each one can open new perspectives. New possibilities. Wherever you look, we are there. To see, discover, explore. We put the pieces together to find what really matters to you. All around the world. All around the clock. Our reporters are at home across the globe. From our headquarters in Beijing and production centers in Washington, Nairobi, and London. Stories from across the globe, reaching people across the globe. CGTN. See the difference. Facing the unknown is always difficult. In a world in turmoil, it's easy to lose orientation. But when the storms come, we have to see the possibilities, reinvent, find new opportunities, discover a path forward. CGTN, see the difference. Located on the west coast of Africa,
Guinea-Bissau borders Senegal to the north, Guinea to the east and south, and the Atlantic Ocean to the west. Crisscrossed with rivers and dotted with lakes, the country earns its nickname as Tropical Water Paradise. With a coastline of about 300 kilometers, it boasts abundant fishery resources, including fish, shrimp, lobster, crab, and mollusks. Moreover, with 2.35 million hectares of forest covering 56% of the country, it provides ample supplies of tropical woods like barwood, sandalwood, and whitewood. Leading this scenic and culturally diverse country, President Embaló says he is full of confidence as Guinea-Bissau is a vibrant nation with a great potential for development. 我们了解到您的专业是国际关系，在您担任总统之后呢，是非常积极的参与各种外交活动。2022年，您成为了西非经济共同体的主席，您参与调解俄乌冲突，讨论巴以停火的可能性。您还曾经说过这样一句话，说我在世界舞台上重新定位了几内亚比绍。就领土面积而言呢，是一个小国，但是我已经证明没有小国。为什么要说这样的一句话？为什么要这么多的去参与到国际事务中？Eu penso que país que não está presente na cena internacional é país ofusco, é país que pode correr risco de cair no esquecimento. E nós passamos guerra civil, isso levou o desaparecimento, portanto, da política externa da Guiné-Bissau. Quando assumi a presidência, especialista em relações internacionais, tinha que restabelecer a Guiné-Bissau no concerto das nações. Deu um grande input e impulsionamento da Guiné-Bissau, portanto, na cena internacional. E fui, portanto, a Moscou, a Ucrânia. Primeiro fui para Moscou falar com o presidente Putin e depois de Moscou fui diretamente para a Ucrânia falar com o presidente Volodymyr Zelensky. Sou o primeiro líder africano em fazer os dois países em simultâneo. E não só, também fui para Israel e também fui para a Palestina, não é? À procura da paz, porque nós temos a noção que a guerra não é a solução. Quando começa a guerra, não sabemos quando acaba. Mas o mais importante é que tudo acaba em cima de uma mesa. E por que não podemos já prevalecer, portanto, essa posição de negociação? Então, nós fomos aí transmitir a nossa experiência da guerra. 近些年来，我们也看到西非地区遭受着安全的困扰，这其中包括像恐怖主义的威胁、有组织犯罪，急需引发各方的高度关注。在维护世界安全方面呢，中国与非洲一直在进行着紧密的合作。习主席也提出了全球发展倡议、全球安全倡议、全球文明倡议，来回应世界各国对于求和平谋发展的迫切需求。在当前这样一个国际环境之下，您如何看待习主席提出这些倡议它的现实意义？É uma iniciativa muito importante e louvável, porque é verdade que a África Ocidental tem deparado com várias questões de insegurança, terrorismo e golpes sucessivos, não é? Mas temos que acompanhar esses países para poderem reencontrar, portanto, o restabelecimento total, portanto, da ordem democrática. E também, esses países também estão a deparar com questões de terrorismo, e é por isso que nós temos que abraçar essa iniciativa do presidente Xi para podermos ver como é que, de facto, podemos ultrapassar esta situação de crises, sucessivas crises políticas. 您曾经在葡萄牙、西班牙求学，您在担任总统之前呢，也担任了政府总理等等重要的职位。您还被民众称为是人民的将军，所以这样一个丰富的履历会塑造一个您什么样的执政风格 ？Eu penso que o poder vem do povo.É de facto que sou um general do exército, mas antes sou um general do povo. É por isso que o povo denominou-me este nome, este título. E eu continuarei sempre a ser o general do povo. 我看到很多媒体评价您是一位非常果断的领导者，而且呢，您并不照抄其他国家的一些发展模式，试图走出一条独立自主的发展模式，是这样吗？哎。Mas temos também copiado, sobretudo, a leadership chinesa, que é a ordem, a disciplina e o progresso. Por quê? Porque comprovou, o estilo comprovou o desenvolvimento da China e também China no concerto das nações. É por isso que nós copiamos coisas positivas.
今年是中华人民共和国成立75周年，您如何评价中国在过去这些年所取得的发展成就？对于中国式现代化，您是如何理解的？Es un modelo muy galopante. Sin un modelo mundial, es cuestionable. Ninguém pode pôr en causa, portanto, a capacidade rápida do desenvolvimento da China. Hoje, China é modelo do mundo, né? Em questões da diplomacia e também no desenvolvimento. E sempre que uma pessoa sai da China, quando volta, vê uma coisa que mudou pela positiva.Isso demonstra, de facto, a capacidade do governo e do povo chinês na construção da China. E também, China está presente em todo lado, na Europa, Ásia, África e América. E China está presente em todo lado. Hoje é parceiro primordial da África, sobretudo do continente africano. Em qualquer país onde nós vamos, encontramos uma coisa que é feita pelo povo chinês e o governo chinês.您来过中国多次，有什么样的经历让您特别难忘？有哪个城市让您印象特别深刻？或者有哪个美食让您流连忘返？ Todas as cidades são parecidas, são bonitas e desenvolvidas. Então eu gosto da China, também gosto da gastronomia chinesa e sobretudo a minha família, né? As minhas filhas gostam da gastronomia chinesa. Nossos filhos, nossas filhas temos que acompanhar este prazer.好的，非常感谢您，总统先生，今天接受我们的采访，也祝您在中国的行程一切顺利。During the interview, President Embaló emphasized that China is a crucial partner for Africa, and Guinea-Bissau has gained many valuable insights from China's development.He praised Chinese modernization as a remarkable achievement and noted that without cooperation with China, the rapid development of many African countries would not have been possible. Thank you for watching this episode of Leaders Talk. I'm He Yanke. See you next time.